E olha só. E aí, guys, como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem, galera. Hoje eu vou trazer aqui pra vocês mais um vídeo de Pokémon MMO. E galera, ainda não sei o resultado porque eu tô gravando bem antes da gente ter soltado Pokémon MMO pela primeira vez, porque eu tô adiantando os vídeos pra ir pra BGS, então provavelmente esse vídeo vai passar ou não enquanto eu estiver na BGS, provavelmente não, provavelmente vai ser um pouco antes da BGS, mas já tô adiantando aqui, então já tentei colocar a facecam aqui, vocês estão me vendo aqui bonitinho, e vambora aqui pra Unova. O último episódio eles pediram pra gente usar um cut aqui na direita pra ajudar uns Pokémon que tava acontecendo um negócio muito doido, né? Tamo aqui com o nosso Purloin aqui. Nosso bonitinho Purloin. Maneiraço. Devo escolher o nome deles assim que os vídeos começarem a sair. Eu vou ver quem que quer ser o quê. E estou aqui com o meu Tepig aqui também, que ele tá pra evoluir, velho. Ele tá no nível 16. Acho que eu vou até colocar ele na frente do Purloin. E vamos soltar ele, velho. Vamos deixar ele fora da Pokébola, que agora a gente já pode soltar ele. Só a gente arrastar pra fora. E galera, vamos meter um cut aqui. Uma coisa que eu queria ver nesse jogo é de quando em quando resetam os treinadores, se a gente pode rebatalhar contra eles, né? Então, ó, metemos o cut ali. Vamos ver se a gente pode... Ui, a Bianca apareceu. Você também tá procurando por um Pokémon misterioso? Ah, a gente tava olhando pelo Muncharna, né? Que tava fazendo umas fumaças muito loucas ali. A gente pode batalhar contra esse cara? Pode! Então a gente pode rebatalhar uma vez por dia, talvez? Com os treinadores, guys. Então é bem de boa de upar. Na teoria aqui, né? Vamos botar o nosso Tepig pra batalhar contra esse Pokémonzinho ali. Meter um Flame Charge nele. Flame Charge é um Stab Move e vai com um ataque, né? Então a gente consegue um bastante dano com esse ataque usando o Tepig, né? Então ele vai ter um Patrat. A gente pode tentar repetir esse movimento. Vamos tentar mandar um Flame Charge aqui também. Play, vai, acerta! Oh. Pronto, demos bastante dano. Caraca, Flame Charge tá como, velho? Nervoso. E agora a gente conseguiu mais experiênciazinha. Vamos ver aqui, mais um Patrat. Cara, tem um exército de Patrats, cara. Lutar, Flame Charge. Vamos acertar ele aqui. Pronto, acho que a gente finalizou, né? Finalizamos o Patrat. Agora a gente pode aumentar a nossa speed. E agora também a gente pode continuar a nossa vida aqui no game, né? Bom, eu tava pensando em batalhar com mais alguém. Acho que tem mais uma pessoa aqui ainda que batalha. Não sei se essa menina batalha. Não, ela quer só me dar o Pensage. Mas eu não quero ele ainda. Pelo menos por enquanto, né? Falar com a Bianca aqui. Eu apenas fico imaginando como que eles estão mostrando esses sonhos. Ih, rapaz. Ih, rapaz. Ei! Você escutou um som vindo ali do outro lado da parede? Ó, dá pra ver ele ali em cima, cara. Vamos lá. Beleza, ó. Tá aqui, ó. Esse Pokémon safado aqui, velho. Ah, espera. Ih, rapaz. Aí, ó. A gente encontrou o Muna. Vamos lá. Faça algum Dream Mist. Ele vai usar o Dream Mist. Hã? Quem são vocês? O que vocês estão fazendo? Nós estamos... você está falando sobre nós? Nós somos o da equipe Plasma. E nós batalhamos dia e noite para liberar os pokémons dos tolos dos humanos. O que nós estamos fazendo? O pokémon Muna e Muncharna emitem um vapor misterioso chamado Dream Mist, que aparece os sonhos das pessoas. Nós vamos usar isso para que as pessoas queiram soltar o pokémon deles. E a gente vai mostrar que nos sonhos dele manipulando o coração de todo mundo. Caraca, mano, olha que safado, velho. Vamos lá, cospe logo esse Dream Mist. Você está chutando um Pokémon pra ele te dar o Dream Mist? Isso é muito maldoso, porque vocês são treinadores também, não é? Isso está certo.
Nós somos treinadores Pokémon, mas nós estamos lutando por uma razão diferente. Diferente de vocês dois que estão... Diferente de vocês dois, nós estamos lutando pela liberdade dos Pokémon. Mas dando uma bicuda no Pokémon, velho? Tá maluco? E soltar eles quer dizer que nós ganhamos a força do Pokémon e pegando eles a força. Caraca, velho, que maluquice. Então, com isso em nota, nós vamos resgatar os Pokémon de vocês. Isso não funciona dessa forma, né? Não achou que o Pandex... Meu filho, vem em mim. Vem em mim. Vai estar com o Patrat ali também. Será que tá no nível 7 também? Nível 10. Vamos ver quanto que ele vai resistir ali, né? Vamos meter um Flame Charge. Acho que dois Flame Charge é o suficiente, hein? E talvez a gente vá pro nível 17. Nossa! É, meu amigo, e aí? Vai usar um Tackle na gente. Um 6 de dano. Vamos mandar um Ember aqui pra finalizar ele. Pronto. Rodou. Não tem mais nada. Chama o outro também aí, mano, que tá muito de boa isso aqui. Plasma, não, meu lindo sonho. Você não vai pegar leve com eles só porque eles são crianças, não é? Certo, tanto faz, eu sou o próximo. Ou a próxima, né? Não sei, eu acho que é a próxima. Então vamos que vamos. Mais uma mulher aí da equipe Plasma. Um Purloin. Purloin. Vamos mandar o T-Pig. Acho que dois Flame Charge. Talvez ele tenha mais resistência, né? Talvez o meu T-Pig evolua nesse processo aqui, velho. Quase derrotou. Ele tem menos defesa. Tá maluco. Scratch, tomamos um arranhão. Bateu bem pouco. Vamos dar um tackle nele aqui também, uma investida. E pronto. Derrotamos. 142 de experiência. Conseguimos uma experiência maneirinha. E nível 17. Ah, isso é um pesadelo. Ih, rapaz. E olha só. E é isso aí, guys. Nosso T-Pig evoluiu para um Pignit. Cadê a musiquinha? Pam, pam, pam. A gente vai aprender Arm Thrust. Vamos colocar no lugar de Other's Loof. Vou manter o Tackle, porque Tackle é legal de ter pra você ter um ataquezinho pra enfraquecer Pokémon quando você quiser capturar, né? Eu não consigo acreditar que nós perdemos, mas a gente tem que obter essa Dream Mist. Caraca, deu outra bicuda ali. Vamos lá, solta o Dream Mist. Saia daí. Ih, rapaz, o líder do Team Mist. O que vocês estão fazendo aqui? Ih, rapaz, Kagebunshin! Nós, do time Plasma, devemos separar os pokémons de pessoas tolas. Que isso, o cara é um ninja, velho. Meteu o Kagebunshin ali. Se você não pode cumprir os seus deveres, isso não pode... ele está pegando flores? Como assim? Ou será que ele está tentando controlar as pessoas, enganando elas com discursos? Sim. O Getsis é o nome dele, né? Esse é o Getsis quando o plano dele falha. Agora ele tá pra punir. Ih, rapaz. Então agora vamos correr. A gente pede desculpa e aí ele vai perdoar a gente. Caraca, isso aqui é o quê? É uma ilusão que ele mandou? Ah, foi um Musharna, mano. Ele salvou a gente ali, velho. Ele enganou eles lá, mandou um genjutsu ali. O que, que foi isso que aconteceu agora? Essa pessoa chamada Getsis apareceu em todos os lugares. Isso não era real, não é? Será que isso era um sonho? Obviamente, né, mano? E esse Pokémon? Ó. Eu mal esperava, então eu vim aqui. Esse é o Musharna? Musharna. E o Muni? E eles deixaram uma pokebolinha, velho. Então aconteceu. Ó, Fennel. Você vê, o Muna tava aqui e a equipe Plasma e o Muna. E aí o Musharna veio e mostrou uma coisa que parecia um sonho. E aí a equipe Plasma... Falou um monte de coisa. Eu acho que eu entendi. bom, Musharna evolui do Muna. Então vê o Muna em perigo.
quando ele está em, o Muna está em perigo, ele usa os poderes de fazer sonhos em realidade para salvar o Muna. O que significa que... Espere um segundo. A Pokébola ali. Essa aí era meu, né? Isso aqui é um Dream Mist. Com isso eu posso completar a minha pesquisa. Vocês deveriam ir pra minha casa mais tarde, ok? Então tá. Nossa, quantas coisas aleatórias aconteceram? Por que, que a gente não vai na casa da Fennel? Eu? Bem, eu vou indo dar uma olhada no Pokémon que a gente acabou de ver. Tá, eu vou pegar umas Pokébolinhas que estão por aqui, né, mano? Tem uma Pokébolinha aqui. Que é uma Pokébolinha, literalmente uma Pokébolinha. Deixa eu trocar aqui, os Pokémons. Tô aumentando o happiness do meu novo Pokémon. Ainda tá um Tepigzinho ali, mas eu acho que ele vai mudar, não vai? Caraca, o Purloin aqui tá no nível 11, né? Tá bom de treinar mesmo também. Vou até meter um cut nele aqui. Tá interessante de treinar mesmo. Aqui, esse matinho aqui é bom pra no meu nível aqui, né? Mais ou menos. Mas a gente tá quase... Inclusive tá no nível do... Se não tiver, mais forte, né? Do que o da equipe Plasma que tava aqui, né, cara? Então, tá de boa. Bom, vamos meter um Scratch aqui nele pra gente derrotar logo de uma vez e a gente poder ir atrás das outras Pokébolas. Uma coisa que eu gostei bastante no Pokémon MMO que não tem no Pokémon é essa chance minimizada de você encontrar Pokémon quando você tá no mato. Assim, no Pokémon MMO, dois passos que você dá no mato, você encontra Pokémon, né? E isso acaba sendo um pouco chato com o tempo, né? Mas enfim, ó, conseguimos um repelente. A gente tem que voltar lá na casa daquela mulher. Tem um esconderijo ali na direita. Não sei pra onde que leva, se a gente pode capturar algum Pokémon diferente, né? Conseguimos uma poção. Vamos tentar descer aqui. Que às vezes... a gente tem que ir pra cá mesmo. Nossa, a gente tem que dar a volta na escada aqui, velho. Bom, vamos tentar dar a volta aqui então. Quero dar uma olhada nesse lugar ali, cara. Vamos ver o que a gente pode encontrar ali. Se dá pra gente... acho que não dá pra gente passar ali. Pelo menos não por enquanto. Ih, rapaz, tinha uma Pokébola escondida ali. Meu amigo... Enfim, guys, eu vou fazer um cortezinho aqui. Daqui a pouco eu tô voltando... ali na casa da mulher. E daqui a pouco eu volto.